Estaba ahí. Índice. Vixe, Maria, tá ficando surda já, tá maluco? Tá ok. Tá ficando surda, tá novinho. Doce. Interior. Doce, interior. Direita. Passei. Ah, bom. Tá aprendendo, né? Exterior. Quantas semanas você tá? 28. Dois, quatro, três. CF54. Vinte e seis em um dia. Quanto será que eu tava? 21. É que agora que eu não fico crescendo mais, vai variando um pouco. Mas é pelo coração, pela medida que ele tá. Tá? 17/4/2018, a data provável do parto. 686 gramas, mas sempre tem que se basear pela primeira tração, que é o melhor. É, pela primeira da 28. É, porque agora varia 14 dias para mais, e 14, então, 26, 27, 28, duas semanas, né? Tá certinho, 14 dias para mais, 14 dias para menos, porque tá muito grande já, né? Isso é comum, tá bom? Como você vai chamar? Charles Jr. Sacão, tal. É isso mesmo.